E aí, pessoal, beleza? Tudo bem? Hoje é um vídeo diferente, galera. Vou tentar fazer tudo aqui no celular, mostrando aqui para vocês como vocês criarem aí um clipe, um videoclipe, como é que se fala? Um cover, né? Um amigo meu aqui, um inscrito aqui do canal, um recém-chegado aqui no nosso canal, ele tinha essa dúvida. Então ele postou aqui perguntando se tinha como fazer, gravar um cover redublado. O que é que eu fiz, então? Eu fui lá no canal dele, que inclusive o link vai estar aqui na descrição. Eu baixei um vídeo dele cantando, que ele tá fazendo tipo um solo acústico, e peguei também um clipe da música original no YouTube, e também peguei o playback, beleza? Com esses três eu vou estar fazendo isso aqui. Aí você adapta para sua questão. Ele também perguntou se tinha como melhorar o áudio. Pessoal, para melhorar o áudio, só dá de melhorar se você estiver utilizando um microfone de lapela ou um gravador digital externo. Ou você pode fazer também com dois celulares, tipo assim, você coloca a câmera um pouco mais distante e a outra câmera mais próximo, o outro celular mais próximo para você estar captando o seu áudio. Então com isso o seu áudio pode ficar um pouco melhor, beleza? Então a gente primeiro aqui, vamos abrir logo aqui já o KineMaster, vou abrir ele aqui. Então pessoal, aqui com o KineMaster aberto, eu vou trabalhar em camadas, tá? Isso aí eu já expliquei em outro vídeo e a gente vai estar fazendo aqui a mesma coisa agora, trabalhando em camadas. Então camadas, está aqui ó, o botãozinho de camadas e aqui está o de mídia. Então, o que que eu fiz? Eu baixei lá o videoclipe dele, o clipe do menino cantando, baixei o clipe original da música e baixei um playback, beleza? Então, com esses três, agora eu vou fazer. Você poderia fazer do mesmo jeito, você poderia ter gravado o seu vídeo você cantando, baixar um playback e baixar as imagens que você quer para colocar no clipe, tá? No caso, eu vou utilizar o clipe original também. Então, vou fazer aqui primeiro, em mídia, eu vou colocar o clipe original. Beleza? Então vou vir aqui em download. Aqui é o clipe original. Então agora eu vou aqui em camadas. E agora eu vou adicionar ele cantando aqui. Para eu sincronizar junto com o clipe. Beleza? Aqui ele cantando. Ok. Vou aumentar aqui para deixar ele no tamanho da tela toda. Vou baixar aqui. Pronto, aqui. Aí. Aqui eu acho que vai dar certinho. Pronto, aqui está ele cantando. E aqui está o clipe em cima, né? Deixa eu ver como é que vai ficar aqui. Ele vem cantando, cantando, beleza. E tá. Vamos ver. Detalhe, ele cantou só o refrão. Então eu vou ter que chegar no refrão aqui da música, beleza? Vamos lá, play. Deixa eu adiantar logo. Se adiantou alguma coisa, procurar alívio passageiro. Opa, aqui ele já começou a cantar, então não é aqui, então eu vou adiantar mais para cá, porque ele vai estar lá para frente. Se não me engano, o refrão tá por aqui. Aqui é o refrão, agora eu vou ajustando aqui aos pouquinhos aqui, até chegar na parte quando ele começa a cantar, ó. Então eu vou adiantar aqui, aqui, mais ou menos aqui. Vamos ver se tá dando certo. Quase. Tem que puxar mais um pouquinho ainda. Vamos puxar mais um pouquinho para cá. Para puxar, pessoal, você clica e segura em cima do clipe que você quer, mantém o dedo pressionado e arrasta para o lado que você quer, para estar movimentando a faixa, beleza? Ó, tá adiantado agora. Então, eu apertei e segurei aqui no feed playback 1 e vou arrastando para o lado que eu quero que ele fique. Quase. Agora eu vou usar um movimento de pinça aqui aumentando para dar um zoom aqui na faixa para ficar mais fácil para trabalhar aqui. Então vamos ver aqui. Aqui ele começa. Vou puxar um pouquinho para a direita. Aí. Vamos ver como é que tá. Vamos ver. Play. Ok. Agora tá certo aqui. Agora, já que aqui a música tá certa, eu vou voltar aqui no começo. Movimento de pinça diminuindo, juntando. Para tirar o zoom aqui. Agora eu vou em camada, vou em mídia e vou colocar agora o playback. Porque eu vou usar o playback aqui, o playback ele vai entrar no lugar do áudio principal aqui. Então para isso eu preciso ver se o áudio, o playback está certo com a música. Então vou dar um play aqui para ver. Tá quase aqui. Vamos ver se está certo aqui no começo. Não tá certo não, o playback aqui ele não tá certo não. Vamos ver aqui. É, o playback ele tá um pouco adiantado. Eu tenho que diminuir aqui o playback. Então eu vou vir aqui no começo aqui, diminuir aqui um pouquinho e chegar ali para cá agora.
segurar e puxar para trás. Opa, foi muito. Aí. Mais para trás aqui. É para trás que tinha que ir. Play. Aí você escolhe a melhor roupa. Pronto, agora tá certinho. Vamos voltar lá onde ele tá cantando agora. Vamos ver aqui na faixa de baixo. Cadê a parte aqui? Vamos ver como é que ficou. Beleza. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui na faixa principal, que é do clipe. Vou aqui no volume. E aqui eu vou clicar aqui, ó. Mudo. Pronto. Vamos ver como é que ficou agora? Ó. Play. Beleza, tem um playback, tem um fundo aqui. O que que eu vou fazer agora? Vou deixar isso aqui no tamanho. Isso aqui eu não vou precisar dele aparecendo, então eu vou puxar aqui pro cantinho, deixar ele escondido aqui embaixo aqui, ó. Porque eu não vou precisar dele, só vou precisar só do áudio dele. Pronto. OK? Então vamos ver como é que ficou aqui, ó, ó. Vamos dar um play aqui. Viu como ficou bacana agora? E agora eu vou vir aqui, ó, e vou cortar aqui, ó. Primeiro eu vou marcar aqui, vou clicar aqui no 50 aqui, ó. Marquei. Vou cortar aqui esse pedaço, porque eu não quero esse pedaço. Vou deixar, não, vou deixar aqui um pedaço aqui. Aqui. Então vou cortar bem aqui assim, ó. Ó, aqui ele tá no 50, né? Ó, marquei no 50, cadê? 50.43. Então vou diminuir aqui. Vou pôr no 48.43, que vai dar mais ou menos 2 segundos, mais ou menos, né? Então, porque quando eu cortar aqui, isso aqui todo vai chegar para lá. Então, isso aqui vai atrapalhar, porque eu vou ter que sincronizar tudo de novo. Mas aí, vamos ver aqui. Eu vou só separar aqui, então. Vou separar a produção aqui, ó. Pronto. Aí, eu clico aqui no de baixo também. Vou aqui, clicar aqui e vou separar também. Separar, pronto. E quando eu tirar esse pedaço aqui, ó, eu vou excluir ele aqui, ó. O que que vai acontecer? O clipe foi todo para lá. Ó, deixa eu diminuir aqui para vocês verem aqui, ó. O clipe todo veio para cá, ó. Tá? Vamos ver como é que ficou aqui, ó. Aí aqui ele já mudou. Eu acho que ficou certo, hein? Acho que quando eu cortei de cima, de baixo já veio junto. Pronto, então ele vai iniciar aqui, ó. Vai iniciar com esse clipe. Aí é a hora que ele vai entrar aqui, ó. Viu? É o vídeo, play, o vídeo principal, o playback e o vídeo seu, no caso, cantando, né? Aí o que que eu vou fazer aqui, ó? Aproximar a animação. Eu vou colocar desvanecer, pra ele ir aparecendo, ó. Viu ali como ele apareceu? Um segundo aparecendo. Aí então como que vai ficar? Vai ficar assim, ó. Vamos dar um play. Um segundo tá muito, então vou diminuir, vou aumentar, tá pouco aliás, vou colocar aqui 4 segundos aqui, ó. 4 segundos pra ele ir aparecendo, que ele vai aparecer bem lá na frente. Vamos ver. Play. Ok, aqui eu vou separar. Por que que eu vou separar? Porque aqui eu vou colocar a imagem lá de trás. Então, por isso que eu vou separar ele aqui. Aqui. Pronto. E nesse aqui, que é só o playback, eu vi aqui uma opção aqui, ó. Eu venho aqui embaixo. Aqui no recorte, aqui eu clico aqui em recorte. E tem aqui a opção extrair áudio. Então, eu vou extrair só o áudio dessa faixa aqui, ó. Deixa eu ver se saiu o áudio. Bom, ok, cadê? Ali, ó, saiu o playback ali, ó. Aí eu posso excluir ela daqui. Vamos excluir aqui, pronto. Aí fica mais fácil. Vamos ver se ficou certo ainda. Play. Ó, que legal, fade. Você
viu que legal aquilo ali? Que ele sumiu ali. Só que eu vou fazer o seguinte: eu vou cortar bem aqui e vou separar aqui também, ó. Aí, separou. Então, agora do que nesse vídeo aqui, eu quero deixar ele sem a imagem. Então, eu venho aqui em alfa e zero ele. Aí, o que que vai acontecer, ó? E aqui, eu venho aqui em afastar a animação. Eu vou pôr um outro desvanecer de 1,5 segundos. Vamos ver como é que tá ficando agora, ó. Play. Aí, ele apareceu. Tá cantando. E vai sumir, vai ficar o clipe. Vou baixar aqui pra poder explicar aqui pra vocês. Você viu que ele sumiu? E aqui vai aparecer ele de novo. Aí aqui eu posso cortar de novo. Aqui. Separar. Aí eu cortei de novo. Aí o que acontece aqui, ó? Aquele efeito que eu coloquei lá já vai funcionar aqui também, ó. Quando eu der um play aqui, ó. E agora vai ter um fade aqui, ó. Não teve, teve um corte, né? Mas eu posso vir aqui, ó, e vir aqui, ó, afastar a animação. E vou colocar aqui um aumentar. O aumentar fica bacana, ó, lá, viu como é que vai ficar? Então, ó, quando eu der um play aqui, ó, como é que ficou agora? E aqui, onde ele tá cantando assim, bem esticado, eu vou pôr um afastar a animação de novo. Acho que é divergir. Divergir, acho que, divergir fica legal. Ou diminuir, mas o bacana mesmo é o aumentar. Aumentar eu acho que fica mais top. Aí, dois, pronto, sim. Pronto, vamos ver como é que ficou agora. Beleza. Beleza. Tá feito. Agora é só fechar aqui, ó. Pronto, aqui eu fecho, aqui eu recorto, aqui eu não quero mais, então aparar para lá. Pronto. Beleza. Aí aqui, ó, vem aqui nessa catraquinha e vou colocar aqui, ó, fade in 20 segundos e fade out. Fade out é para acabar a música. Então, quando eu fizer isso aqui, ó, o que que vai acontecer aqui no final da música, ó? A música vai ir diminuindo sozinho o volume, ó. Pronto. Belezura. E aqui agora eu posso vir aqui em camada, texto, e colocar o texto que eu quero aqui, o nome do canal, inscreva-se, entendeu? Então vou colocar aqui para você se inscrever, né? Se isso aqui te ajudar, galera, se inscreve aí, ó. Pronto, ok. Olha lá, o título entrou aqui, ó. Vou aumentar mais ele. Vou mudar aqui o tipo de letra. Cliquei no Azinho ali para mudar o tipo de letra. Vamos pôr um que combine com a música. Deixa eu ver aqui no latim. Aqui, ó. Great Vibes. Great Vibes, sei lá. Olha lá, ó. Aproximar a animação. Vou pôr um estouro de 2,5 segundos. Vou pôr lá. E aqui, vou aumentar um pouquinho mais aqui. E no final, afastar a animação, vou pôr para ele desaparecer. 2,5 segundos. E olha lá como é que ficou o finalzinho. Pronto. E aqui também, né? Tem que pôr aqui um fade aqui também. Deixa eu ver se aqui tem fade. Não, aqui, como é a faixa principal, ela já não tem fade, beleza? Mas é mais ou menos isso aí. Vocês viram como é que foi feito, né? Qualquer coisa, você volta o vídeo aí, assiste de novo. Eu vou exportar esse vídeo e vou colocar aqui no final dessa edição aqui para vocês, beleza? Espero que tenha ajudado vocês aí. Fiquem todos com Deus. E é claro, se gostou, já deixa um like aí. Compartilhe esse vídeo aí para a galera que está aprendendo agora a mexer e editar no celular, beleza? É isso aí. Fiquem todos com Deus. Fui!